Você vai ver agora imagens de um resgate impressionante em Londrina, no Paraná. Um acidente de trânsito por pouco não acabou em tragédia. Por pouco. E graças à coragem de três brasileiros que arriscaram suas vidas para salvar a família que estava neste carro. As imagens de um cinegrafista amador mostram um resgate emocionante. Três pessoas que passavam no momento de um acidente correram para socorrer um carro submerso num canal. Dentro dele estavam o pai e duas filhas, uma de 8 e a outra de 5 anos. Sobre o teto, dois homens se esforçam para retirar os passageiros. Um deles é o entregador de jornais, Daniel. É ele quem tenta quebrar os vidros com uma chave de rodas. De trás! Vai, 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 vai! Vai, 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 Daniel! No mesmo celular que usou para chamar os bombeiros, o frentista Diogo também registrou os minutos de desespero. Fiquei aflito, né, de ver o carro lá. Pensei, imaginei que as pessoas já estavam mortas, se afogando. Daniel cuida para que as meninas não se afoguem. Todos estavam desacordados. Os bombeiros chegam e socorrem as vítimas, com vida. O que ele fez foi decisivo para tirar as vítimas no estado que elas estavam. Se ele não tivesse feito isso, provavelmente elas estariam mais graves na chegada da ambulância. O carro caiu depois de perder o controle. O motorista se negou a fazer o teste do bafômetro, mas admitiu que havia bebido. Ele perdeu a carteira e vai pagar multa de R$ 1.000. Hoje o Daniel olha para o cenário do acidente e ainda não acredita no que foi capaz de fazer. Mas ele sabe que a façanha já se transformou na principal história da vida dele. Eu sinto um orgulho, né? Um orgulho de poder ter ajudado. Afinal, foi três vidas, né, que foram salvas. A gente não sabe o que poderia ter acontecido se a gente não tivesse tomado essa atitude. Passado o susto, o jornaleiro reencontrou a família. A avó agradeceu o gesto heróico de pessoas anônimas que salvaram a vida do filho e das netas. Deus, né? Ele que colocou os anjos de lá, salvando. Ainda existe gente boa nesse mundo, né? E o menino é uma pessoa muito boa.